isso não, rapaziada. Da hora, pô, você é louco. Frear, né? Dessa, mano. É top a moto, hein? Hã? Eu tinha uma dourada dessa. Olha o carro. Tinha uma dourada dessa. Anda pra caramba, né? Hã? Muito rodada, tá quase 60 mil, mano. Caralho, chegou no Foi. É, mano. Essa aqui, ó, tem eu acho que 6 dias que eu tô com ela, tá com 4, mano. Ô, mano, toca muito a sua, viado. É, da hora. Eu peguei a moto, ó. Peguei a moto em pouco tempo. Ô, deu quantos de final? 1,56. 1,56? Caraca, mano. A minha dava 155. Um mês. É. Então, ela corta. Ela corta, ela vai mais, pô. É, sei lá. Eu vou fazer 8,000 agora. Tá indo pra onde? Foi pra Ituba. Da hora, tô indo pra lá também, pô. Ficou bonita essa cor também, hein, mano. Ficou da hora essa cor também. Ficou, mano. Vocês que queriam saber a comparação da moto, pode ver, a moto tem mais torque, ó. Quem tava querendo saber, ó, a moto tem mais torque. Isso daí tá na cara, né, que o bagulho é bem mais forte.
embaixo. E outra, ela dá pra deitar mais na curva ainda, tá ligado? A Fazer pega a pedaleira aqui, ó, pega o escapamento. Acelerar, né? Cê é louco, cara. Na reta não tem como. Eu vou esticar aqui pra vocês verem, ó. Ele vai alcançar, ó. O pessoal chega até a ir pular daqui dentro da mochila, louco. Poxa, o cara, o que aconteceu, quebrou a caminhonete, será?
rapaziada, vocês que estavam querendo saber aí se o torque é a mesma coisa, qual que é a diferença dela pra Phaser, é isso aí, ó. A moto dá pra deitar mais na curva, a Twister, porque pega embaixo ali, ó. Tá ligado? A pedaleira aqui da Phaser é muito baixa, devia ser mais alta. A Twister tem mais arrancada, tem mais força, entendeu? Tem mais final, né? Entendeu? Vocês viram aí, pô. A motoca é da hora pra caramba, louco. A Phaser, se tivesse 6 marchas, de final ela ia desenrolar, né? Mas como é só 5, aí a moto fica meio amarrada, né? Ficou da hora vermelho e preto também, né? Cê é louco, estouro, bonito pra caramba. Ele entrou lá no condomínio lá, senão eu ia trocar uma ideia com ele. E eu também tô meio atrasado. É, já é 4h15 já, ó, cê é louco. Mas deixa aí nos comentários, rapaziada, o que vocês querem saber mais da moto, entendeu? Das duas. Velocidade final e arrancada, essas coisas aí, vocês já viram já. A Twister tem bem mais, né? Tem como. 50 cilindradas a mais também, se eles marcham. Aí o bagulho anda, cê é louco. Eu não sei se vocês chegaram a ver o vídeo de ontem. Ontem, cara, eu raspei pegou embaixo da moto na curva. Nossa, ontem foi foda, hein? Cê é louco. Segurei a bicha. Tá maluco. Só por Deus, velho. Ela raspa tudo embaixo, rapaziada. Vocês não tem noção, louco. Só quem gosta de entrar na curva bolado sabe que o bagulho pega, vai pega com gosto mesmo. É muito baixo. A moto é mais baixa do que a CG, louco. Na verdade não é moto pra correr, por isso que eu falei pra vocês. A Twister já é meio que esportivo o bagulho. Você pode reparar pra você ver, ó. A pedaleira dela é mais alta, o pneu já é apropriado pra curva. Agora a Phaser já é pra andar mais de boa, né? Eu que sou cabeça de pardal, né? Cabeça de pardal. Ué, é que, como se diz, é cada caso um caso, né? Aquela moto lá, os caras já bolou ela pra ser uma boa moto, entendeu? Pra curva, essas coisas. Pra ter velocidade. Agora acho que essa aqui é mais... vai pra andar na cidade, vai pra andar tranquilão, tá ligado? Não sei se eu tô falando besteira. É, o pneu da Phaser aqui é um pneu meio que quadrado, né? Pra vocês terem noção. Não é um pneu pra ficar correndo desse jeito aí. Agora, o pneu que vem na Twister já é próprio pra isso, né? Mas é isso aí, ó, peguinha monstro. Deu pra vocês terem uma noção aí de... deu pra mim também tirar uma noção, né, da potência do bagulho, que é uma perda grande, louco. Pra mim é, vocês viram aí na reta, cê é louco, o cara sumiu, pô, vem dizer. E eu esgoelando ainda a Twister. A Twister não, a Phaser. É isso aí, rapaziada. Eu vou finalizar o vídeo aqui, ó. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo.
eu tô com a cabeça pensando em outra coisa também, aí eu não consigo explicar as coisas direito pra vocês. Tô pensando nos lugares ainda que eu tenho que passar. Mas é isso aí, rapaziada. Fiquem com Deus e tamo junto, rapaziada. Deus abençoe vocês aí que tá acompanhando o canal. Amém.